Veteranos combatentes, líderes partidos políticos, directores no estudantes ira ia municipio Likisa, halau declaração conjunta at fo apoio ba equipa negociação fronteira marítima, nebe se fia husi kaira alasana na Guzmão. Rai Ulum, Rai Ikun, Tasi Petan, Tasi Mane, odi po apoio, força no hokbit matenek, negociação, nian, basepi negociador, principal fronteira marítima, comandante en sepi, Das Paletil, Mambot, Kairala, Sanana Guzmão. Oni a equipa, nebe serviço Macas, onde luta para defender a soberania Timor-Leste nian. Entre nação vizinho, Austrália, nebe retam o resultado dia, não sei. Assina acordo, ia Estados Unidos da América, ia Nova York, ia 16 de março de 2018. Líderes partidos políticos, líderes comunitários, organizamos a massa, organizações sociedade civil, instituições religiosas, instituições acadêmicas ou instituições de segurança e defesa, Estados Unidos, PNTL, no IPDTL e Itahamuto, por Lima, Bamalo, por garante estabilidade, segurança, defesa, onde Tanea, Itaniarain, Tane, Itaniapovo, no Taneas, soberania nacional, por Ulu, Ohin, Aba, no Banapati. Além de halau declaração, siramos halau sermonia misa iha igreja paróquia São João de Brito Likisa atu husu maromak nia bensang ba equipa negosiasang. Francisca Magno, Joni Kupintu, GMN.